estou cá com a menina com os olhos ocupados. E sabem que é importante, eu não tinha essa ideia, de que nós realmente estamos muito ocupados com coisas que na realidade não nos deixam ver outras que são muito mais bonitas e muito mais importantes. E com este livro eu também vou-vos ajudar a ter essa visão. Realmente nós andamos sempre com os telemóveis, com as televisões, que também fazem parte da nossa vida. Mas não podemos fazer disso o mais importante, porque o mais importante são as pessoas, são as flores, é o cheirinho da relva, é o sol, que bonito que está hoje. Então vamos lá, vamos à história. Esta é a menina com os olhos ocupados. Olha que olhos grandes que ela tem. Não come sopa, não come carne, nem peixe, nem fruta, nem gelados de cone. Anda sempre na rua, sozinha, com a sua cabeça colada ao telefone. Nunca presta atenção a nada e não gosta de ser incomodada. Nem repara nos cãezinhos sem trela que a seguem em bando pela calçada. Se um elefante lhe dá um duche com a sua tromba, ela nem sente a roupa molhada. E se uma girafa lhe estende o pescoço, ela não abranda a sua caminhada. Ao andar à beira-mar, não vê os barcos a flutuar e passa por cima de golfinhos alegres que se juntam em cor a cantar. Se um bando de piratas sujos e maus invade a costa sem espadas e paus a beber garrafas inteiras de jum, ela não apanha um susto enorme. Continua a andar, mas parece que dorme. De olhos abertos, anda em jejum. Se encontra um urso de braços peludos a querer dar-lhe um abraço apertado, a menina só quer fugir para o outro lado. Mesmo que chova, ou caia neve, ou fique doente na cama com febre, a menina só vê o que está à sua frente, como se não estivesse presente. Se a meio da noite uma luz muito forte a leva para a nave de um extraterrestre, ela não pestaneja, nem deixa de olhar, para que não pare de lhe interessar. E é deixada no espaço profundo, numa grande cratera, longe do mundo. E se um astronauta lhe dá a boleia, da Lua de volta para a Terra, ela nem vê os cometas, estrelas ou planetas, que passam depressa pela janela. Ai, esta menina que perde tanta coisa. Vamos ver. Se aterra na tenda de um circo e entra no ringue, assim de rompante, e pisa um palhaço de pé muito grande e salta nos músculos de um senhor gigante. Ela segue em frente e sai para a rua e anda com a cabeça na lua. Quando se senta na montanha russa, está distraída e não se assusta. Dá voltas e voltas, muito concentrada, até que uma curva mais apertada atira o telemóvel para a calçada. A menina triste, a chorar sentada, fica sozinha e desconsolada, sem nada na mão. Ou talvez não.
Basta olhar à volta com os olhos libertos de quem a chama de braços abertos. Afinal, a menina fica a saber que o mundo tem amigos para conhecer. É bom ter os olhos desocupados. É bom ver mais longe para todos os lados. Assim pode ver o que está a viver e sentir que está perto do seu coração. São todos os que lhe estendem a mão, à espera que ela lhes dê atenção. Vitória, Vitória, acabou-se a nossa história. Beijinho.